E aí, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como você parou, estamos aqui no vídeo de Bloxroot. Dessa vez, pra eu mostrar pra vocês uma notícia muito, muito boa que vai estar chegando na próxima atualização do Bloxroot. Pra quem não sabe, já tá quase chegando e eu vou falar a data hoje mesmo da atualização do Bloxroot. Então, ó, todo mundo aí, mano, já se inscreve, deixa o like porque é muito importante. E vamos embora, mano, pro vídeo, galera. Let's go! Galera, antes, mano, rapidinho, vamos girar uma fruta aqui, mano, pra ver se vai vir uma kitsune. Opa, não, ainda não lançou, né? Mas beleza, mano. Ó, veio a magma dos bons, mano. Pelo menos veio uma coisa boa, mas eu não posso guardar, então não vai servir pra nada. Mas beleza, galera, mano, vamos lá que eu vou falar, mano, sobre a kitsune. Sim, gente, a kitsune acabou de ser confirmada, beleza? Que vai ter uma transformação, tá? Pra quem não sabe, mano, já teve, né, meio que um mostrado, né, o modelo. O modelo é basicamente esse daqui, né, como vocês podem ver, é basicamente uma kitsune. Muita gente tava confundindo a kitsune com a Rumble, né, porque a Rumble tá bem parecida com esse daqui, tá? Se vocês forem perceber, mano, eu vou estar pegando a Rumble agora, beleza? E, cara, realmente, mano, parece um pouco, tá ligado? Mas a kitsune, galera, tem meio que umas caudas atrás, beleza? O primeiro modelo, galera, da fruta foi basicamente esse aqui, mano, que foi feito por fã, beleza? Mas acabou indo para os developers, tá? E ficou desse jeito. Vai ser uma fruta totalmente animada como todas as outras, beleza? E lembrando, mano, vocês podem ver aqui, mano, que é basicamente, né, essas três folhas aqui, mano, que são cores diferentes, que significa outono, tá? Outono é dos Estados Unidos, de setembro até novembro, se eu não me engano, beleza? E, cara, uma coisa muito interessante, tá, gente? O próprio Ziolis, beleza? No vídeo lá, falando sobre a update, ele falou, mano, que essa update aqui vai estar vindo no dia de ações de graça lá nos Estados Unidos. Essa data aqui, galera, é basicamente, ó, 23 de novembro. Então, basicamente, galera, dia 23 de novembro vai ser daqui a 4 dias praticamente, beleza? Então, a gente tá realmente quase chegando na época de atualização do Bloxroot. Provavelmente, galera, antes da atualização, o Ziolis vai postar um trailer, né, mano? Como ele já fez na update 20, mostrando a mamute. Só que dessa vez ele vai mostrar a kitsune. E pra quem não sabe, mano, o Hip Indra, há 18 horas atrás, postou basicamente essa imagem aqui, mano. Isso daqui já confirma mais ainda, beleza? Que a kitsune vai ter uma transformação, beleza? Provavelmente híbrida. E ela na transformação normal, beleza? Então, ó, essa daqui é a kitsune, tá? A gente pode ver, mano, que a kitsune, ela meio que vai ter um cordão aqui, sabe? E meio bem parecido com a do Luffy. Se a gente for pesquisar aqui Yamato, beleza? Na transformação dela, basicamente, galera, como vocês podem ver, ela tem meio que essa nuvenzinha aqui ao redor. Então, acho que é basicamente essa nuvenzinha, mano, que seja aqui ou algo diferente, entendeu? Claramente que os caras não vão fazer totalmente igual ao One Piece, né? Então, cara, eu achei muito, muito top essa daqui, tá, gente? Como vocês acabaram de ver, a gente acabou de ver a transformação da kitsune feita, né, mano, pelo próprio Hip Indra. E se a gente for ver aqui, galera, olha só, mano, que da hora, beleza? Isso aqui, galera, pra quem não sabe, foi meio que um torneio de artes, beleza? Dos fãs, né, pro Bloxroot. E o ganhador, beleza, mano? No caso, o cara que fez a kitsune foi ganhador, tá? A kitsune, ela tá vindo agora pro jogo, beleza? E a gente pode ver aqui, mano, que ele colocou: custa 4.500.000, raridade mítica, tá? O primeiro ataque, no caso, seria esse aqui, o Crusade Enchantment, tá? Que talvez a gente encanta nossos punhos e etc. com esse poder da kitsune aqui. E aí o X seria as garras, né, mano? O F seria uma patada, o C seria uma explosão e o V seria a transformação da kitsune. Como você pode ver, mano, dessa forma aqui que o cara desenhou. Isso aqui é basicamente feito por um fã, tá, gente? E acabou aqui sendo tornado realidade, beleza? O desenho dele. Pra quem não sabe, mano, outro fã, ou foi o mesmo, fez essas fan arts aqui, tá? E basicamente essas mesmas fan arts, galera, que vocês estão vendo aqui na tela, beleza, mano? Da kitsune e da Uma Celestial aqui do lado. O My Game e o Hip Indra, galera, usam eles, beleza? Como você pode ver, isso aqui é o Hip Indra, ele tá usando a fruta da Uma Celestial, tá? Se a gente sobe um pouco, que é o Mr. Bean,
aqui é o My Game, beleza? Que são os dois donos do canal, ou do Bloxfruit, beleza? E eles usam, né, essas paradas aqui, mano, dessas frutas, né? Como você pode ver, a Kitsune já vai estar sendo lançada agora, nesse mês, beleza? E a Human Celestial ainda não foi falada muito sobre ela, mas a gente sabe que a Human Celestial vai estar chegando no jogo por conta da foto do Hip Indra no Discord. Então vocês podem ver, mano, que basicamente a transformação realmente vai ter essa transformação, beleza? E a gente acabou de ver, mano, a foto do Hip Indra, né, a do My Game, na verdade, que a Kitsune basicamente tem uma forma também aqui, galera, meio que híbrida, né, como vocês podem ver. Realmente achei bem curioso isso daqui, cara. Então será, mano, que vai ter uma forma transformada e uma forma híbrida pra Kitsune? Isso daí é uma boa pergunta. Na minha opinião, galera, a Kitsune, ela vai estar sendo a fruta mais cara de todas. Se a gente for ver aqui, beleza, a fruta mais cara é a Leopard. Mas a gente sabe, mano, que a Leopard é aquela coisa, né? Eu acho, mano, na minha opinião, a Kitsune, ela vai ser a fruta mais cara. Depois vai vir a Dragon com o rework dela. Lembrando que a Dragon vai ter rework em dezembro, na atualização de Natal, beleza, galera? Então a gente vai ter que esperar aí a Dragon ser lançada, beleza? Pra ver se a Dragon vai ser a top 1 fruta mais cara ou vai ser a Kitsune. Eu tenho que lembrar, mano, vocês também, galera, que há muito, muito tempo atrás o Hip Indra postou uma foto da Kitsune. Se a gente for ver, né, descendo demais, beleza, a gente pode ver uma foto, mano, dessa nova fruta mítica, beleza, que o Hip Indra fala: estou preparando pessoalmente a próxima fruta mítica, que irá rivalizar com nome como Doug, tá, e Leopard em termos de poder. Não podemos revelar muito até que mais progresso seja feito, mas aqui está uma pequena prévia para despertar a sua imaginação. Cara, galera, isso aqui é basicamente, tá, a Kitsune. A gente já tem o primeiro ataque da Kitsune, tá, galera? Então vocês podem ver, mano, ele mesmo falou que vai, né, vai ser uma briga, mano, com a Doug e a Leopard. Então, galera, eu acho, em termos de poder, ele quis dizer, tipo, forte, tá ligado? Eu não sei, mano, se ele quis dizer, né, tipo, no termo de preço também, né? Talvez a fruta da Kitsune seja atrás da Dragon, algo assim, né? Eu gostaria, mano, que a Kitsune fosse a mais cara agora, né? Porque, pô, a Leopard, mano, ser a mais cara... Ai, eu não consigo, mano, deter no meu ódio por Leopard, mano. Sério mesmo, galera. Mas vocês viram aí, mano, que realmente a Kitsune vai estar sendo lançada, tá? Daqui a pouco, provavelmente, vai ter o trailer da Kitsune, beleza, manos? Lá no canal da Game Robot, beleza? E lembre-se que eu vou estar fazendo live aqui, tá? Então pode dar uma relaxada que vai ter atualização de dia 23, mais ou menos, tá? Não tô confirmando que vai ser no dia 23, mas o próprio Ziori falou que vai ter atualização no dia das ações de graça, né? Que é basicamente no dia 23 de novembro, beleza? Mas claramente isso daí pode mudar, né? O Bloxfruit atrasou a atualização de Halloween, que era pra ter sido no dia 29, né, mano? Se eu não me engano, no dia 30, e foi sair no dia 2, né? Então, tipo assim, pode atrasar um ou três dias aí, beleza? Um ou dois ou três dias aí, porque é o Bloxfruit, é o Hip Indra, né? Então, provavelmente, eles vão atrasar ou também não, né? Vamos ver se vai ser no dia 23 realmente, beleza, galera? Qualquer outra notícia eu vou trazer pra vocês, beleza? Assista meus vídeos de GPO também, de Grand Piece, que tá muito, muito massa, tá, galera? Estou postando aí, mano, vídeo de Grand Piece, que teve a atualização Update 9 do Grand Piece, beleza? Então, é basicamente isso, beleza? Vai lá e assista, tá, galera? E é isso, gente. Muito obrigado a todo mundo que participou do vídeo até aqui, beleza, mano? É isso, até o próximo vídeo, valeu, falou e fui, mano. Vai sair amanhã vídeo sobre Pet Simulator X aí, mano. Então é basicamente isso, valeu, falou e fui, tchau, tchau.